Chica Marioneta J. Queríamos proteger você do pior, nos desculpe. Nós somos apenas marionetes, mas você nos mostrou como usar o coração. Muito obrigada, ilustríssimo Otaro. Agora nós salvaremos a Terra com nossos corações. Me desculpe pela desobediência, Otário. Otário, muito obrigada pelas coisas que você ensinou a nós todas. Nunca vou esquecer sua gentileza e sua força. Otário, adoro você! Já foi embora. Foi sim. Otário, me desculpe por isso. Por favor, me desculpe. Nos perdoe. Idiota! Idiota! Você está perto de mim. Aquilo é... amor? Está aparecendo, mas com ódio. O Mesopotâmia 5 ama a Lorelai e ele quer defendê-la de todo jeito. E é por isso que nos ataca. Nós estamos em desvantagem. Como vamos conseguir entrar na nave? O que foi, Lino? Essa foi... eu conheço ela. É da Lorelai. Não venha pra cá. Eu não posso deixar que vocês morram por mim. Fujam! Fique calma. Nós não vamos morrer por você. Por favor, desligue o computador do Mesopotâmia pra parar o ataque. É muito importante. Por favor, vai ser de parar. Tudo bem, Yumeji. Pare com isso! Não destrua a Terra! Lorelai, por favor! Agora, Uekubo! Sim! Conseguimos! Agora entrem no Mesopotâmia! É,
Nós conseguimos. Sabe onde é a central do computador? Eu tenho certeza que Loreline está lá. Vamos pegar a Loreline de pedra! Isso! Vamos! É! Vai pegar! A nave Mesopotâmia 5 está muito pacífica. Fique atento. Certo. Estarei atento. Alguns mísseis estão se aproximando. Muito bem, vamos ver se sobem com a gente. Joga logo! Ai, é gostoso! É confortável! É confortável, confortável! Por que elas estão tão felizes? A morte está bem diante delas. Mesmo com a despedida do Otaro, elas continuam muito felizes. E sempre com um sorriso no rosto. Otaro, eu estou tão feliz porque sinto sua presença diante de mim. Agora mais feliz que antes. Não sei por que, mas estou tão contente. Eu também. É um sentimento bom. Por que será? Por que será que estamos felizes? É estranho. A gente não está se divertindo, nem comendo nada gostoso. Por que será? O céu é azul, Lene. Por causa disso estamos felizes. Não é só o céu. As nuvens são brancas e a floresta é verde e linda. Otaro, o que é felicidade? É o que nós estamos sentindo agora. Isso geralmente acontece quando estamos vivendo bem a vida. Vivendo a vida? É. Você. É? É, porque se a felicidade é viver, então vivendo, estamos felizes. É isso mesmo, Lime. Otaro me ensinou que o céu é azul. O riacho, a névoa da montanha, as flores, o vento, a neve. Isso tudo dá felicidade. A felicidade está nas coisas da vida. Otaro nos ensinou a viver bem. Ele nos transformou de simples marionetes em pessoas unidas e felizes. Otaro, Otaro, você. Eu vou lutar pela Terra. Esse é o momento. Nós estamos realmente vivendo agora. Que maravilhoso. O ilustríssimo Otaro vai estar eternamente com a gente. Nunca poderemos esquecer a lembrança do que eu sinto para você. Otaro me protege. Ele está certo por mim. Eu sei disso. Por isso estou muito feliz. Cuidado, Lini! Ai! Ué! Tudo bem! Otaro me protege! Por favor, pare! Não tem culpa!
Marisa Patela, por favor, eu choro. O computador está aproximadamente a 200 metros da porta. O computador vai tentar nos impedir de todas as maneiras. Nós não podemos desistir agora. Então vamos tentar o efeito concentração. É! Vamos! Vocês precisam concluir essa missão. Vão em frente. Eu brinquei com seus corações. Agora eu vou pagar por isso. Aquele é o centro do computador do Mesopotâmia 5. Esta é a máquina que compõe Loreline e, em seu lugar, ela pode usar 3 corações. Mesopotâmia 5! O homem ama a mulher! Máquina ama máquina! Isso é natureza! Preste bem atenção! Esse vazio que você sente, podemos curar a sua solidão! Por isso agora é tarde de atacar! Perdoe o povo da Terra! Pareceu para o mundo como usar nossos corações! Mesopotâmia 5 está chorando. Primária. Como eu já disse, daqui a pouco, com o crescimento do clone da Loreline, vão aumentar o número de meninas humanas na Terra com toda certeza. Acho que vocês devem... Calem a boca, crianças! Se vocês não estudarem de verdade, não serão adultos inteligentes, não serão vividos como eu! Eu não quero mesmo ser um homem como o professor Carnaro. É isso aí, pois eu quero ser igualzinho ao professor Otaro. Calha a boca, seu moleque excelente, seu mal educado. Amanhã eu vou baixar a sua mentalidade e vou baixar a sua nota, entendeu bem, seus idiotas? Ah, mas que barulho, tá bravo por quê, hein, Renata? Desculpe, Otaro, eu não quis te acordar. Volte pra cama, volte. Eu não consegui dormir com esse barulho todo. Escuta, Otaro, você sabia que hoje tem inauguração do Museu Histórico da Terra? Você sabia? Museu Histórico da Terra? Ué, não sabia que construíram no local onde havia o Museu Pioneiro do Japão? Você é mesmo um bobo. O professor Otaro sabe disso. Ah, é? Eu tenho certeza que ele irá. Ei,
vamos! Vamos, vamos! Otaro. Que bom que veio, Otaro. Ah, vovô Gin. Você melhorou da gripe? Melhorei. Já está na hora de começar a cerimônia. É a Loreline. Como ela é linda. Eu anuncio agora a inauguração do Museu Histórico da Terra. É a chegada da nossa verdadeira paz. Estes são os frutos do esforço de muitas pessoas que lutaram pela Terra. Clones estão crescendo satisfatoriamente. E daqui a pouco vamos ter igual o número de homens e mulheres na Terra. Mas nós não podemos esquecer delas, as marionetes. Elas eram nossas amigas, namoradas e mães, e devemos tudo a elas. Elas nos salvaram e zelaram por todos nós esse tempo todo em que estiveram aqui. Ilustríssimo Fope, o que faremos agora? Eu quero ficar sempre junto com o senhor. Agora, Saigon. Vamos plantar flores. Sim, ilustríssimo Fó. Eu deixo você plantar a primeira de muitas. Vamos fazer deste o planeta mais lindo da Via Láctea. Nós construiremos um futuro brilhante com as marionetes e vamos agradecer a elas, principalmente aquelas três. Elas tiveram corações. E entregaram eles para salvar a Terra. Então vamos agradecer a elas. Lime, Jerry, Bloodberry. Finalmente podemos ficar perto do Sr. Falso. Voltaram para salvar a Terra. Lime, querida. Pobre Jerry. Bloodberry. Eu não aguento isso. Loreline, o que houve? Eu não tinha intenção de ferir ninguém. Falso e Yasuo produziram dois grupos de marionetes. Eu fiz o sistema, mas Falso não desenvolveu corretamente. E Yasuo esperou muito tempo até aparecer uma pessoa apropriada. Mas com você... foi diferente, Otaro. Você criou as três marionetes com muito carinho. Mas ninguém esperava que isso trouxesse grande sofrimento para você. Oh, por favor, Otaro, me perdoe. Eu não queria magoar ninguém. Por favor, me perdoe, Otaro. Me perdoe. Levanta a cabeça. Eu não estou magoado com você. Só que... elas não vão voltar mais. Vocês são... Otário, o que foi? Tá tudo bem agora. Ah,
Taro, o que, que você está fazendo acordado tão cedo? Ah, você sabe o que é, Hanato. Não, eu não sei. Mas o que, que você vai fazer com tanto arroz? Você não acha que é muita coisa só para nós dois? Me deixa. Ora, você não costumava fazer isso? Deixa que eu faça. Não precisa! Não, Taro. Eu me viro muito bem sozinho. Otário, eu queria fazer para você, mas você pode cozinhar arroz o quanto quiser. Eu te ajudarei a comer. Eu sempre estarei junto com você! Olá, podem entrar. Isso é só o começo. Otário, vamos brincar, Otário. Ah, não, depois de comer, nós temos que trabalhar. Ah, que bom. Otário, vamos fazer um pouco de exercícios antes de tomar o café da manhã? Vamos. Otário, me convide para o café da manhã! Não, você é atrapalhado! Renata, tchau! Ora, vocês já foram embora para o espaço! O que estão fazendo aqui? Nós podemos mandar você para o espaço! Nossa, hoje o tempo está bom!